Folhas, bom dia, tudo bem? Nossa folhinha de número 72. Vamos colocar o nosso nome, vamos treinar a escrita do nosso nome completo, hein? Lembrando sempre do movimento das letras. Não esqueçam de pedir ajuda para papai e para mamãe para colocar a data. Nessa atividade, nós temos que completar a sequência numérica e depois nós vamos circular o palhaço que tem menos cubo. Então, vamos ter que prestar bastante atenção. Ó, aqui já tem o número 1, 2, 3. Aí eu vou completar, ó. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. Primeiro palhaço tem 11 cubos. Agora vamos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agora vamos para o último. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, agora eu vou circular o palhaço que tem menos cubo. E o palhaço que tem menos cubo, esse aqui, ó, ele só tem 7. Não esqueçam de colorir a atividade, tá bom? Um grande beijo e até nosso próximo vídeo.